Blink 102. Nova rádio está no ar. E se preparem, porque é uma novidade atrás da outra. A Blink é uma nova possibilidade, ela é mais que uma rádio, ela é um novo conceito. Então as pessoas podem esperar muita criatividade, muito carinho com os nossos ouvintes, com os nossos clientes. Pode esperar inovação, ousadia. Vale a pena sintonizar 102.7 e perceber no ar e sentir a diferença do que vem por aí. Apesar de alguns mistérios com o que o ouvinte vai encontrar pela frente, aí vai um pouco do que vai ser essa rádio. Mas eu posso te adiantar que nós já estamos com um estúdio no shopping e eu espero contar com todos vocês lá presentes, dando uma maior força para que essa ação e essa mobilização seja cada vez maior na nossa sociedade. Contagem regressiva, a Rádio Blink 102 FM entrou no ar ao vivo, direto do agitado lançamento. Muito boa noite, Campo Grande! Boa noite pra você, contagem regressiva. Começa agora a Blink 102, contando comigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa noite, Edgar. Boa noite aí para os ouvintes, brindes e dois e todos vocês que estão parte dessa festa junto com a gente. A Rádio Blink pretende ser inovadora em seus programas, com a intenção de sempre estar mais próximo do público. Nós estamos lançando vários programas diferentes, estamos colocando no ar dois talk shows, né? Algo que eu acho que Campo Grande já estava precisando há um bom tempo. Então essa é uma inovação, as nossas promoções, o nosso estúdio auxiliar no Shopping Campo Grande também é outra inovação, os nossos estandes infláveis e as transmissões que a gente vai estar fazendo de todos os bairros de Campo Grande, do centro. Então nós vamos tentar estar interagindo com o nosso público a todo momento. Back in the day, I was unsure, you were afraid of where we were. Time made a change. A capital ganhou um meio de comunicação irreverente. A Blink é isso, essa emoção que faz com que a cultura esteja presente também em toda essa programação. Isso para nós é algo realmente gratificante, porque espaços de qualidade como esse representam realmente desenvolvimento para Campo Grande. E o público aprova. Essa proposta inovadora de estar nos bairros, de estar no shopping, próximo da população, né? É uma proposta genial, que tem tudo para dar certo. Preocupada com o meio ambiente, a rádio será uma defensora de movimentos ecológicos. A equipe pretende causar indagações nos ouvintes, com propostas sociais para ajudar o planeta. A gente tem uma preocupação de verdade com o mundo. Todo mundo fala que está preocupado com o mundo está ruim, que o mundo podia ser melhor, mas quantos dão contribuição de verdade? Então o Alex conseguiu, junto com a Aline, reunir uma equipe de pessoas que amam o meio ambiente, pessoas que amam a vida, que amam o ser humano e que acreditam no ser humano.